E, ó, começando por um cara que eu, particularmente, admirei pra caramba. Eu lembro que eu vi ele na TV na época, acompanhei ele no Ídolos. O cara manda bem demais, o cara me emocionou muito. Que lindo, cara! Everton é um cara de família muito humilde, morava na periferia e dividia seu tempo entre o trabalho e a música, mais especificamente o samba raiz. O programa Everton chegou muito na dele, né, de roupa simples, muito humilde. O que você faz da vida, Everton? Trabalho muito. No que você trabalha? Sou assessorista. Assessorista? Isso. Opa, sobe e desce? É. Você mais sobe ou mais desce? Prefiro subir mais. É melhor. O que você preparou pra gente? Naquela mesa. Pode ser? Pode ser, sim. A escolha da música foi certeira. Naquela mesa, música que Sérgio Bittencourt fez para o seu falecido pai. A canção ficou eternizada na voz de Nelson Gonçalves, mas o Everton conseguiu dar a essa música uma emoção ainda mais forte e impressionou todo mundo. Naquela mesa ele sentava sempre, me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias que hoje na memória eu guardo e sei de cor. Naquela mesa ele juntava a gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho que mais que seu filho eu fiquei seu fã. Naquela mesa tá faltando ele, a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele, a saudade dele tá doendo em mim. Na sequência emendou outro clássico, A Flor e o Espinho. Eu só errei quando juntei minha alma tua, o sol não pode viver perto da lua. É no espelho que eu vejo a minha mágoa, a minha dor e os meus olhos rasos d'água. Eu na sua vida já fui uma flor, hoje sou espinha em seu amor. É, meu. É, mas tem um jeito meio louco de cantar. E essa bandana de cigano com chapéu? Como é que é esse estilo aí? Gosto de andar assim. Por essa personalidade que você trouxe, com essa humildade que você chegou, mas meio introspectivo, você tem o meu sim. Depois descobrimos que Everton cantava essa música em homenagem ao seu irmão, o qual era muito apegado, mas infelizmente faleceu. Eu já vi muita gente cantar esse programa. Bem e mal, mais ou menos. Você, pra mim, cantou por todo um povo. A gente que... não tem a voz perfeita, não é o mais bonito, mas carrega toda a vida numa garganta. Você me lembrou Cartola, Nelson Cavaquinho, Zeca Pagodinho. Everton seguiu no Ídolos e, mais do que isso, foi campeão dessa edição do programa. Marcos Duarte morava no sertão do Ceará com a avó. Trabalhava na roça, tinha uma vida muito simples e é um cara muito batalhador. Pra eu vir pra cá, cara, eu tive que atravessar rio cheio, né? Uma estrada muito, muito danificada mesmo, as estradas. Eu quero fazer o bastante pra passar a mensagem meio real mesmo pra eles. Uma música contagiante, uma música que chama atenção, levante, né? Ele, que não tinha nenhuma familiaridade com as câmeras, chegou bem tímido e nervoso para sua primeira audição. Talvez esse seu jeito simples não tenha despertado muito interesse prévio ali nos jurados, né? Até ele começar a cantar. Ué, tudo bem? Tudo bom. Tranquilo? Chegou todo maneiro? Eu vou cantar no dia que eu saí de casa, Zé de Camargo. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse... Filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Por onde você for, eu sigo com meu pensamento, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Não teve jeito, né? Com essa voz muito parecida com o Zezé de Camargo, ele impressionou todo mundo. Você realmente surpreendeu aqui. Paula. Quando você entrou, eu achei que você não fosse cantar bem, sinceramente. Mas o mais incrível do Brasil
é que o Brasil é surpreendente e dá orgulho cada vez mais de ser brasileira. Do nada, aparece alguém realmente muito especial. Mas esse foi um dos raros casos em que um candidato surpreendeu os jurados duas vezes. Marcos passou por todas as fases do programa e estava na reta final quando chocou todo mundo ao desistir do programa. O motivo seria toda a pressão ali, né, do programa, né, estava causando a ele também problemas de saúde. Saulo Rostam é um cara muito simpático, né, carismático, chegou lá pra audição numa boa. Só tinha um detalhe, Saulo é gago. Hoje eu vou cantar pra vocês Marisa Monte. Nossa, uma só. É claro que isso deixou o jurado já com aquele pé atrás, né? Além de ser gago, ele tava muito, muito nervoso. Tudo parecia que seria mais um daqueles casos de candidatos que não cantam nada, né? E acabam indo lá passar vergonha. Mas esse definitivamente não foi o caso do Saulo. Bem que se quis, depois de tudo, ainda ser feliz. Mas já não há caminhos pra voltar. E o que que a vida fez da nossa vida? Você escolheu uma música difícil, que normalmente os homens não cantam. Cantou bem. Pô, adorei. Gostei dessa. Elson da Silva mora no Rio de Janeiro e trabalhava como gari, e somente nas horas vagas conseguia tempo pra cantar. Bem, como a gente ainda não pode viver de música, eu trabalho como gari aqui no Rio de Janeiro. Às vezes a gente tá na varredura, tá varrendo as ruas, ou tá trabalhando no caminhão de lixo. No programa cantou Caçador de Mim, grande clássico, né, na voz de Milton Nascimento. Por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim, doce ou atroz, manso ou feroz, eu, caçador de mim. Pra surpresa de todos e apesar de todas as dificuldades, Elson já era um cantor profissional mesmo sem ele saber disso e acabou chegando na final do programa. Eu perguntava do you wanna dance, e já dançava. Vamos agora para as audições e programas de talento das gringas, com casos ainda mais intrigantes. Essa aí é a garotinha Courtney, de apenas 13 anos de idade. Quando começou a dançar de um jeito meio estranho, né, meio desengonçado, os jurados achavam que seria só ali uma criança fazendo gracinha. Mas foi só soltar a voz que todo mundo ficou embasbacado. Cara, sério mesmo, ela quebrou tudo. A garotinha seguiu surpreendendo os jurados até chegar na final do programa. Bicho, dá uma olhada nesses caras. Os caras têm tudo lá pra chegar no palco e mandar aquele rap pesado, né? Fala aí. Além disso, o jeitão meio marrento dos caras no início já deixou os jurados assim com o pé atrás. So who are you? Lincoln Bridge. Breaking off. Só depois fomos descobrir que na verdade não era marra, os caras estavam muito nervosos e muito emocionados de estarem ali. Quando começaram a cantar, não teve quem não ficasse impressionado, embasbacado com o que ouviram ali. Tum, tum, tum. Caras, é claro, foram aprovados e emocionaram todo mundo. It was sensational. Thank you. Really sensational. Pra fechar um dos casos mais icônicos dos programas de show de talento, Susan Boyle. A senhora de 47 anos, solteirona, que morava sozinha com seu gato e frequentava a igreja todos os dias. My name is Susan Boyle. I'm nearly 48, currently unemployed but still looking. And I'm going to sing for you on Britain's Got Talent today. A little nervous? Yeah, sure, no. Yeah, well, that's not surprising, but, you know, trying... I've got a fighting mood, you know. At the moment, I live in my own with my cat called Pebbles. But I've never been married. Never been kissed. Oh, shame. But it's not an advert. Quando chegou ao palco, foi recebida com risadas irônicas, desprezo e comentários cínicos vindos da plateia. E muitas expressões de desconfiança dos jurados. Ninguém ali acreditava em Susan Boyle. And how old are you, Susan? I am 47.
Mas chegou a hora dela. De repente ali, Susan deixou de ser uma anônima que morava no interior para se tornar uma das vozes mais famosas do mundo. I dreamed a dream in time gone by. When dreams are made and used and wasted, there was no answer to be made. Depois desse dia, Susan se tornou uma cantora internacional. Esteve em inúmeros programas de TV, jornais, revistas, gravou CD e fez shows pelo mundo afora. Apesar da fortuna que ganhou, Susan doou a maior parte para instituições de caridade e continua morando numa casa pequena e simples. Everyone was laughing at you. No one is laughing now. That was stunning. An incredible performance. Fala galera do canal 90 Shorts, eu sou o Noji do canal 90 e se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei, inscreva-se no canal e compartilhe com seus amigos. Combinado? Noji aqui, foi! Valeu!